Comecei tirando tudo de dentro do guarda-roupa porque é o móvel do cômodo que estava mais me incomodando, era o guarda-roupa, estava muito bagunçado, as roupas todas reviradas e tinha bastante poeira dentro do guarda-roupa. E a Malu só ali no chão de butuca olhando eu fazer a faxina. Olhem só, gente, a quantia de cabelo e pó e sujeirinha que tinha dentro do guarda-roupa. Agora peguei uma caixinha e vou organizar todas as coisas que tá jogada dentro das gavetas para deixar mais organizadinho. Agora eu passo um paninho com vinagre por dentro de todo o guarda-roupa, tirando o odor e também para fazer a limpeza, tirar toda a poeirinha que estava dentro do guarda-roupa. Quando eu pego para fazer faxina pesada, eu faço a faxina pesada mesmo. Então já fui ali, arredei o guarda-roupa para limpar atrás que estava cheinho de teia de aranha. Passa um pano no forro em toda a parede atrás do guarda-roupa. Agora começa a limpar esse móvelzinho que tem, fica os calçados. Meu marido tinha muita teia de aranha, muita aranha grudada. Eu limpei tudo, já limpei o sapato dele também para ficar tudo limpinho e organizado. E agora chegou a parte mais difícil, que é separar toda a papelada que a gente não usa mais e fica acumulando papel. O meu marido é o rei de acumulação de papel, ele acumula tudo que é papelzinho. Então eu joguei muita coisa fora. E agora o guarda-roupa limpinho já tá recebendo as roupas todas dobradinhas, tudo organizadinho em seu devido lugar. Essas roupinhas aí do meu filho, eu guardei dentro desse guarda-roupa para liberar espaço do guarda-roupinha dele. Então agora chegou o verão, tava separando as que servem, as que não serviam, eu separei para doação. E agora chegou a outra parte. Nossa, tava bem crítico essa parte, tava feio também. Aí é uma sacola cheia de roupinha de bebê que eu tirei do meu filho para doar, já tava guardando as outras também para fazer doação e graças a Deus já doei todas as roupinhas, as cobertinhas também já estão todas doadas. E toda essa caixa aí, esse lixo é coisa que eu joguei fora, deu muito lixo também. Tirei umas roupas do meu marido para doar, umas coisas que eu não usava mais. Agora passei na parte ali onde fica meus calçados, eu esfreguei tudo com esponjinha e detergente, deixei bem branquinho e saiu uma sujeira. A gente pensa que a casa tá limpa, mas começa a mexer para ver, sai sujeira de onde a gente não imagina que tem. Passei agora para a parte da janela, tirei essa cortina e limpei toda a janela com uma buchinha de detergente, deixei ela bem branquinha e limpinha, para mim poder depois pôr uma cortina limpa. Agora eu passei ali
para a parede do lado da cama. Eu esfreguei toda essa parede com uma vassoura e detergente, porque ela tá bem sujinha e tava cheia também de teia de aranha grudada ali no forro. Eu tive que esfregar com a vassoura o forro porque tava preto de pó. Só a cor da água que saiu. Eu tirei uns 5 baldes de água desse quarto dessa cor. Estava muito sujo esse quarto, muito sujo mesmo. Eu não parava mais de puxar balde de água limpa para poder limpar esse quarto. E eu limpei todo o forro e limpei todas as paredes, deixei bem limpinho. Agora eu vou começar a dar os toques finais, que é a parte que eu mais gosto. Vou colocar ali uma cortina limpa, porque aquela outra, além de ficar curta ali na janela, ela estava bastante tempo ali, já estava bem suja. Então, eu tirei pra lavar e para finalizar, eu esfreguei todo o chão com água jogada, detergente, que boa! E o resultado final foi esse quarto limpinho, cheirosinho. E sério, gente, ficou maravilhoso. Eu super amei o resultado. E aí, você gostou também? Se você gostou do resultado final do quarto, não esqueça de deixar seu joinha para mim saber que você gostou e de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. A melhor sensação, né, de paz é ver uma casa limpa e arrumada. Não tem coisa melhor. Então é isso, gente, o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Um grande beijo para vocês. Que Deus abençoe você, sua família. E até o próximo vídeo. Tchau!